Gerrit Schotten, líder de MFK, me ha invitado de morgen op een dia, no sé cómo se un rato. Riba e Jobiane, wat ook al Jobiane capaz dat un dia cu dat in sentencian. Dat in sentencian tamme die caso cu e en tabla contra el minister de justicia, señor Nelson Navarro, pa difamación. Gerrit, morgen op dia. Morgen op dia, dame, Angelica e Turbo Televidente. Pa Kiko, e caso aquí tabata sina importante pa Gerrit Schotten. Bom, me te quere... Angelica chega num momento que, num dado momento, que pode botar respeito. Pode botar um ponto atrás de certa pessoa que, em todo caso, tem o caso de Sr. Nelson Navarro, esta funge de uma função que porta e não erne de forma democrática, de maneira que você está de um país aqui, mas ela está sentada em bestul, é ministro da Justiça. Como gostei ou não, tem o ministro da Justiça. Então, o último que pode esperar de a pessoa é a expressão que ela trouxe de lante, de a forma que ela trouxe de lante. Então, eu quero em anante para tratar é seguro, bom, início de processo da batata, que nós mandamos uma carta. Nós mandamos uma carta mais respeitosa mesmo para voluntariamente rectificar a qual é a papia. Ela reaccionou back de imprensa comunicando com a nota para essa saque, então era já, nós somos obrigados para ouvir na corte de dengue. E esse aí também é só isso de, nós dinamos na corte de dengue, a corte de dengue a tomar lugar, e depois de 12 semanas tem veredicto, que estava até já vier de 9 de agosto. Estava até algo que, por a primeira of, para roupinha, ele virou um assunto de power play? Bom, power play, não, mas eu me te quero também, isso é um dengue minoria que tulstan para me por visa com um power play. Me da quere senhor Navarro junto com a força de capital com um governo tem esta bringa, entende um nes com esta bringa para sobre um teta paga, não te teta paga recibo. A mim tinha recibo de minha abogado na. De lá cabo a que com corta den ta costami para me bringa para mi number wordu na nos visa. Den índole de ataque nan ku Navarro a 13 di lanti declarando mi guerra ku eta baikita mi cuero di lamci pa mostra pueblo ki tipo di wolf mita 15 di ojos de primera reunión después de recess ku por cierto reunión a pasa ya yeah, nada nosso so de pero e veredicto si sale e veredicto sale già biare si mambasa. Che men power play no, mi te quiere power play, mi te quiere io es contrario, mi ting dos anni bau di attacche, cu estan cu ting e forza di un pueblo, sopra cora bon, nota e placa di nanna da gasa, te placa di pueblo, che men e son cu pueblo ta duna confianza, te placa di pueblo cu da trenta den ca di gobierno ta wordu za pa bringa, e son cu sitas corredor di pueblo, so com tu respeito na local porque é da de é ministro da justiça que está sendo o mais ridículo da comunidade aqui com sua expressão que ela pinta de uma fora dia que ela sinta ela cai com um parachute sinta da ribastol e não horas correr a o de passo botinana me quer sabe da monstro bom meu cara então já lamentavelmente den engelijk lo qual ela haia già bierne ultimo di parti wes e wes beukenhorsta un vega de pan ela haia mi te quere di turlo qual tim parade in vonas ando porta bo poraweta nan na reaction e slata duro pa partido país pa Nelson Navarro pa institution pa sobra wes nota veroordeel solamente Nelson Navarro wes te veroordeel land Curaçao. Weste veroordeelt lo siguiente, veroordeelt het land en Navarro om binnen 2 werkdagen na betekening van dit vonnis in de uitzending van Radio Direct op ongeveer dezelfde tijd als waarop de onrechtmatige uitlatingen zijn uitgezonden, de volgende mededeling te doen voorlezen. En dat doen ze zo'n tekst op papiamento, ik denk rectifica, kunnen. Kijk men, nota Navarro zo. Navarro eigenlijk om minister van Justitie a expressar su mes de un forma incorrecto na nombre de un gobierno de un país. Anto, ¿qué que gobierno te representa? Corsau. Que men, el veredicto eigenlijk tun lespa e mandatario nan, pa mi, pa tu restanku a llega di lo Biden futuro, cu nota pa sobra bota un minister, anto den caso que son cuta quere cueta minister van Justitie, anto et above the law, que po papia lo cual e que de comunidade aqui.
Por certo, agora tem uma hora onde a minha papia com Ramoncito Boi, ele vai ter o desejo que tem de desempenho, com o Fiji e o que planifica. Então, mita nossa tá papia riba é 100. Então, me tem de mim aqui e recibo, handbezorging, recibo, the final bill. 20.377 florinco 46 cent. Então, agora me tá pensando, com o retainer só, tempo, com a minha cara 2 mil, tava da 5 mil euros. Para o número. Agora aqui, essa aqui, está louca para pagar. Para o direito, para o treco e coisa aqui reto. Bom, para o banho, um, é para minha carta, com o banho, dois, para o entamão, corte, dentro. Aqui é o abogado que cobra sua hora na de trabalho. Sua hora na de trabalho está entre 400 e 500 florins por hora. E ponto está que está facturando. Já é banda na Navarro está insultando um homem escorredor de um pueblo, então, em tempo nesse, por certo, no? Três bufetes de abogado a ninga de trata su caso. Ela chega de quatro, que são que perde finalmente. Mas se com três, na hora não há que doxei, porque me querça, todo bufete na drumi um dia que doxei, e no seguinte dia na mandei back para Navarro. Então, passou para não analisar que o ac. E cosco ba papi, te hopi difícil defendebo, ando gane caso. Bom, finalmente um de quatro, com um abogado que lo tem hambre para trabalho, atume trabalho, pero não da Navarro da gastar de sangue, ta pueblo su sangue da guardo gastar para atacar um outro. A mi de mi caso, sim, e te pensei, hopi ene da bisa, mas rota da macho, hopi ene da papi algo dibo. Bom, vou te querer me dar 20 mil florins cada dia disponível para me bai bringo um caso da corte. Não, pero chegue ora sim, que ainda um ministro de justiça, of um governo de sua totalidade, uma coalição, é a atual coalição, está brinca usando o poder de governo para destruir seu adversário. Passou, de uma eleição não está ganhando. Não sabe se aí também. Que men, que quando está usando agora o poder de governo para destruir na adversário. Então, ayer uma bisa de um enfoque na Dwight, na Rádio Mas, me sabe se me tem culpado de adversário ou oponente Mas. Passou, para a maneira que a política está agora se deme contra, da maneira de inimigo. Pode compreender? Um adversário, um oponente. É política de antes, caminha que também tem uma elegância de política, não. É qualquer vida personal. Anto de meu caso, é personal. Não parecendo que minha nova escolha com não. Em todo caso, minha nova história com não tem para nós ver. Mas aqui, com não tem um grudge de passado. Quando, não, tem ainda que, segundo não, ora não, não gosto um gente. Então, por sobre não tem um grupo de poder não traz. Não pode crunch, não pode destruir. Então, me tem que querer caso que eu simplesmente para mostrar que, at least, tem um processo aqui, tem um líder, tem caso que há um escorredor de pueblo, que para humilde, com nossa obra turdia, para rancho e cuero, porta de Joana, me sabe como que chama, me cuero, mas em todo caso, me suporta enough. Aí é o ponto que me disse, não, o ministro da Justiça nunca de subida não vai expressar isso mesmo, de forma aqui contra mim, então me queda quieto. Então me queda desceita para tá e início para não ser entamar a corte de, e finalmente a ganhele de abrir a última. Isso cria mais divisão na arena política aqui na Kosovo. Seu partido, Alisson Manuel, vocero do partido, no nome do partido, disse que o país está sustentando na Navarro, mas isso cria mais um schur que é gentlemanship com o mestre tem política aqui na Kosovo. Pag, por da pueblo não lhe se vonas, não se publica vonas que integralmente já vierne. É da riba nosso website, vou na gerardschotten.com ou vou na mfk.cw anto botin documento não, ora vou clicar riba documento não, vou lhe se vonas integralmente. Riba página 4, na ponto 8, na varo mesta admiti com minota liga com o bajo mundo. Tem aqui da bisa. Anders dan Schotten meent, heeft Navarro met het op de manier achter elkaar opsommen van wat in zijn ogen misstanden zijn geïnsinueerd dat Schotten is gelieerd aan de georganiseerde misdaad. Of de zaak waarin Schotten verdachte is daarover zou gaan. Kiko te passen, Navarro meest admitien op dat moment ook, nou, de semi te betekenen. Den korte, no? Ja, den su defensa, na momento ku, het awardo exigi per rectifica. Na punto 10. Weste bisa lo siguiente, dat in een ernstige aantijging, want daarmee beschuldigt hij Schotten ervan een zware crimineel te zijn, bereid en in staat om een politieke tegenstander uit de weg te laten ruimen. Vooral een dergelijke beschuldiging zal genoegzame grond moeten zijn
Al helemaal wanneer die afkomstig is van de minister van Justitie, van wie wordt verwacht dat hij over meer informatie beschikt dan een willekeurige burger. Kemen, babayin sinua komi po rainbo op voor die mundo di un forma macha facil. Kiko ta pasa Navarro den suferwer et abisa. Aanhoudende geruchten zijn dat Schotten betrokken is bij de georganiseerde misdaad. Kemen, orabotinko bin preba wo den korte. Ik koos ko ta papje, a wo ta papje die aanhoudende geruchten. Hopi redu. Maar bin tatende jing redu. Kemen, Navarro ta bin den korte bin defender su mesku bosa kiko. Si, ik koos ko ma bise ta pasobra mi tatende hopi redu. Bom, oké. Okay. Kemen, kiko ta bisa. Kijk, dat is echter van een heel andere orde dan het uit de weg doen ruimen van een politieke tegenstander. Schotten is echter geen verdachte in de zaken Wiels. En de gemachtigden van het land en Navarro hebben desgevraagd verklaard niet over enige aanwijzing te beschikken dat Schotten iets te maken heeft met de telefonische bedreigingen aan het adres van Navarro. Kijk, men, de paso. Navarro su abogado nanta admiti ku nanu ti nyum bewijs. Pero Navarro ta opta pa de medio nan di prensa si papia ku italiana georganiseerde misdaad, eta dinge mundo, bajo mundo, di criminala, anto ku bosakiko mitayano yen menasa, yen telefon, nanta admiti den corte ku nan noti ningun bewijs, ku schota de trazi. Después de tour e pida drama aki. Het resultaat. Tien in die país voor acercabo. Gerard, disculpa, kiko por hasi, pansin ta papia. The damage is done. Bosa, nami informa pueblo e ultimo piden de nostro baina un llamada di telefon kutabatatin. Het land en Navarro hebben nog aangevoerd dat het ging om een vorm van overdreven op een grappige, indirecte manier om de betrokken persoon te waarschuwen dat hij zeker niet iets tegen de ander moet ondernemen. Maginabu, Navarro abai defendesum es, dilanti wes, eigenlijk tun chiste elasi. Taba tun manera gracioso pa ela trece ecos dilanti. Wel, e wes tabisele. Aan deze uitlatingen valt echter niets grappigs te ontdekken. Wak, Navarro ayama, mi suegro, dosbia. E promebia ore la yamele, papito van der Deis, Pedro van der Deis, e la yamele, e noi in a telefon, signor van der Deis, abada de un reunion. Di dosbia e la yamele, su secretaria finalmente comunichele cu don papito van der Deis. Vos a chi la bisa papito? E la bisa papito che la fai? Che ta admiti che la fai? Cu eco gara ta bata bonbon cu otro. Hende a bimbi sele yen cos, anto ya, e la explota. Pero tu explosion di cada un di nos, Angelica, na bocas, cu bocasa, na botrobau, a bota carga responsabilidad. Como da pidi dispensa, despues como da drece situacion na cas, como da drecele na trobau, ta bu cu bo collega nan, of cu bo chef nan. E quindi double moral della comunità qui? E la passa per storia. Non c'è spazio per double moral. Anto, ora boeta, su maniera di affrontare e si mangiare, dopo di perdere, hai un weg uit de pan di parte di US, del veredicto di dia 29, potrebbe essere no. È un hombre che semplicemente ha un double moral, anto non sa qua cruispunt chi ora e bulle luz corà. Of para nel luz verde. Tanto da sinistra funziona. Nel luz verde ora di cuore, nel luz corà ora di para. Chi che ta bete reaction del vostro suegro? Wak. E cosa nasce con un incontro de un lugar, un establecimento hopi conosci, con un membro di parlamento di partito paista topa, don Papito van der Deis, ante ta sac un man, anto eta pretende di comindele. Anto de conversation eis, lo quale guardo papia a trigger un llamada di Navarro, na, signor Pedro van der Deis. Però, a trobe, mi te volve bai back in essenzia di afral. E double moral, cu e maniera chi te bezig ta coperna e paisa chi, sin cu e te badatin eigenlijk e derecho,
di parte di un pueblo che si intende a governare. Andavori che sta attaccando e stanco sita guardo scoge sita in voto popolare. Pa colmo mi da leader sa un partito mi da un parlamentario cu tape sopra mi leader che ho piacendo. No, mi te leader qua quel voto ando hinca 5 parlamentari di un parlamento per rappresentare la comunità. Ando abo ta critica ami pa sopra ami ti critica arriva buon manejo. Te sei da mi trovo? Ando lo mi chieda critica te dia cu pueblo decidi cu mi nota representele mas de un parlamento. Ando te sei lo qual awardo buta respect attraverso i accordi di Aki. Signor Nelson Navarro, a faia, e sa, e tabisce sa che via telefono, quando non cercano un ami, per non durf di bai di lanti. E valor, e sentimento non umano, quando mi sentino, no, per accettare che ta robes, te cosa mas bonita, con un ser umano, portin ore ta accettare, e ta robes. Avo accettato in camera scondì, come tappa da robes, però ante mondo, ante pueblo, tratta di pretendere che bagano un caso, no, bagnabo da rectificare, e te sei tappa del punto, con nos, abogado, non abbai, con ne, ben corte, camminda, con bapapia cos, con nota club, e botin con rectificare. Ante sei tappa lo qual, con awe, finalmente, awarlo grau, mi abogado non di mesa pidi pa e rectificare tur camminda. Per verdade, caminho de la papia costa, lo qual eu és a dona saga. Então, minha conclusão é que eu acho que meu abogado está pedindo Rhymes is in, Dan Swartz, Pai Bai na Telegrosol, Moro Bom Dia, CBA, Rádio Mas, tu rádio é vai rectificar. Pero tu no rádio com um pariente, tu escuta. E não é a mandei vai rectificar. Passou, tem não é a papia, su nonsense que é a papia. Então, yeah, meu abogado não está assim, me trabalho em todo caso, caminho que te trata per rectificação, tem amplio sostegno attraverso i media di prensa per rich e pueblo di Kosovo che signor Navarro perde caso e tengo rectificato. Por ultimo, ultimo, è significato anche con media di comunicazione OPBA di laten si gebruiken. Non media di comunicazione. Ayer però di Instagram, è non cuta papi, è non cuta ding, è dialogo, che conversazione di laten si gebruiken. Cosa è che lì caiera da batting celebrazione di dia di prensa? Después di 4 decadi, arriva 11 settembre, prensa nazionale di Kosovo da celebra dia di prensa. E non è dia internazionale, perché è dia internazionale da 3 di mei. Però è te dia cu iapa hopi decadi Kosovo da celebra. Of ex antia sulandesta per celebrare i Kosovo si che costumbra qui. E professor che guarda tre, in non so per te ieri del lunch na atrium di Renaissance, e professor che viene già fu, ha visto che ti illusionista. Ando ti imprensa tambe cu non valore stan con antasi, non trabao come periodista, a guarda lupita. Mi te chiede non stin a guarda chi un veredicto, con la propria parola cla, Navarro e il suo partito, il partito Paese, ha un veig uit de pan con lo qual il signor Navarro, quindi mi sta contento di tende, con il partito Paese sta para atrás di tutto lo qual è wes a visa Navarro cammin della faia di NG, e con un'altra cheda para atrás di NG, non obstante quella faia, perché se ti mostra nostra che tipo di partito, partito Paese sta il suo leader. Però ieri è professor papi un cosa più importante, ti illusionista. Ma se un cosco del referendum ha primiti un pueblo che su ex caso la iena automaticamente nel momento che non ha votato sì e illusione e te tipo di illusionista nei nostri aue sta governando il nostro paese e de passo non ha avuto un pari illusionista addizionale che sta governando del stul body e capa di ta professionale meester in rechter, dokter anders, dokter e sta risultando a ora che non ha alles behalve ta un persona professionale funzionando den e sto là qui. E pensi, mi ti chiede, non stiamo buoni con noi, non stiamo dilanti, per sopra, a pesar di non perdere, non che crea una percezione e illusione, che non ha nel caso, anto non nota robes. No, è buona questa papia parola qua, è buona questa papia di hopi cosmas, che semplicemente a guardo bisogna, tenga beslessing finale, però mi ti chiede, ti pensi, a trovi, non sfori già abbiare pubblicare buona sa qui, e ora qui, ma hal hanno un pari passaggio di evona sacchi per il pueblo in tutto caso attraverso di buona sintonia di Moro Buon Dia per capta da quanto costa USB con Orsa Bisa signor Nelson Navarro e pagina è anche da leggero però mi tengo di nuovo perché un pochetto con anche tu manca non da pisa non da pisa anche per pensare che mi rimoro Buon Dia e mi spero che pronto non si può conversare con differenti altre aree tamme sempre ti incosta perché da collocare anche per pensare sempre noto mi te vai per break
Antoro mi tebak mi tebe papi kung yudi ko sao kuta sakando cara de nos dos pais ting exterior. Cis mi tebak.